Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe Krasenko, mais um vídeo pro canal. Eu vou jogar Skywars aqui no Hype MC, galera. Mas antes eu vou ver aqui Lost Kit, que não vai se eu comprar nada no momento. Eu vou precisar de coin, galera. Mas bora lá. Eu não sei porque eu corro ultra aqui, galera. Sem nem comprei VIP. Acho que acabaram ficando de graça. Espera, esse mapa eu conheço. Colocos, galera. Acabei de reconhecer que esse mapa se fez. Só focava eu falar, esse mapa me parece familiar. Esse aqui era de diamantes que eu procurei. Droga. Escapei a Colocos. Tchau, parça. Os caras só vão me xingando daqui a pouquinho. Eu só peguei 2 kills. Enterpeel. Misericórdia. Se não me engano, esse mapa tem certo também pra falar no Locus, galera. E como que eu falo que aquele link com o corpo foi perfeito, mas não é. Eu achei esse calça. Uma calcinha, eu lembro dela. Ah!
Vou pegar só o que eu vou usar. Eu não vou nem perder tempo. Pertinho, foguete não pare. Eita, morreu. Tem que salvar, mas não conseguiu. Ganhei. Hã? Sabe se é que ficou gravando. Quero ver se eu gravar bastante vídeo aqui, galera. Porque pra quem não viu, eu gravei a gravação aqui. Mas se eu gravar bastante vídeo aqui, eu espero que se eu alcançar os 35, e claro, tem pendente de vocês, eu pego uma tag e o Uber aqui. Já vamos lá. Mas olha como o mapa tá idêntico, galera. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. E se inscreva no meu canal de afiação.